Ópera Manuel. Ô, Manuel, rei da peste. Ah, Manuel? Parece um cão chutando pano. Alto, dá um pulinho aqui. Não é necessário que eu te faça entregá-la a mim. Quer saber? Eu mesmo vou fazer isso. Portanto, senhor, eu insisto, me entregue a planta. Alto, sai da minha frente. Não podemos ir pra casa. Do que você tá falando? Por que não? Informação sigilosa. Comandante, me entregue a planta. Como assim sigilosa? Você não tem segredos pro seu comandante. Comandante. E o que é sigiloso? A planta. Sigiloso é uma ordem. Não, senhor. Agora. A planta. Não. Subscribe.